Será que existe um caminho para você fazer sua primeira venda na internet, mesmo se você está começando do zero? Será que ainda é possível começar do zero no digital, com tantas pessoas postando conteúdo, criando produtos, posicionadas? Essa é a verdade que vamos descobrir no episódio de hoje do VerdadeCast, com ele, que Sucero. Ah, moleque, prazer demais estar tá aqui, e aí galera, beleza? Pô, você é louco, hein? Você é louco. Que Finalmente, espintura. Gui, meu parceiro <laughs> de guerra aí, meu grande irmão de batalha, tá comigo aí em vários projetos que a gente vem fazendo há quantos anos? Desde 2019, né? Desde 2019. É desde louco. 2019. E eu tenho uma parceria muito legal com o Gui, porque eu acredito que todos nós temos uma habilidade única, né? E a minha habilidade única é estar tá mais à frente das câmeras, criando conteúdo. Eu sempre trabalhei com tráfego orgânico na internet. E o Gui. Ele é o cara que fica muito mais por trás das câmeras. Embora ele agora ele está <laughs> se posicionando também, mas ele é aquele cara mais analítico, né? Total. Aquele que cara que gosta mais de números. Cara chato, né, velho? <laughs> tá louco, sou chato cara não. Cara chato. Sou chato, chato não. Chatíssimo, mas é importante ter cara chato. Se você é chato, você também tem, tem, um, tem um mercado para você trabalhar. Com certeza. Gui, é possível fazer a primeira venda na internet? Você consegue passar bons caminhos? Com certeza. Então, fazer a primeira venda na internet, tem várias formas de fazer a primeira venda na internet. Ah, e a gente vai falar de várias delas Vamos aqui? Vamos falar de várias formas dela. O que, que você acha? Vamos falar de várias formas. Então, seja bem-vindo ao VerdadeCast. Eu sou o Elias Mamã, o instrumento da verdade. Vou começar a usar a minha apresentação, né? Porque às <laughs> vezes eu esqueço de falar quem eu sou aqui, vai que tem alguém novo. Instrumento da verdade, seja bem-vindo ao VerdadeCast. O podcast da verdade. Nós não somos os donos da verdade, mas nós estamos em busca dela e de verdades que vão te ajudar em várias áreas: nos negócios, nos relacionamentos, na sua vida com Deus, nas, nos seus hábitos, na forma como você lida com o mundo, com as pessoas. Tudo que possa te ajudar a evoluir, a gente vai tratar aqui no Verdade Cast. Então, se você é novo por aqui, se inscreve no canal, compartilha com quantas pessoas? Com quantas pessoas? Você que sabe mais aí? Cara, no mínimo. Se o cara for muito preguiçoso, cinco. Boa. Aquelas pessoas que você que sabe que gostariam de entrar na internet que buscam alguma alternativa. Então, vamos lá? Bora. Primeira venda aqui, eu acredito que é um momento marcante. Com certeza. Eu lembro até hoje da minha primeira venda. <laughs> eu lembro também. Você lembra? Qual é que foi a sua primeira venda? Mano, foi, foi assim, animador, mas ao mesmo tempo foi catastrófico, né? <laughs> Porque demorou seis meses pra fazer a primeira venda. Caramba, igual eu. Mano, seis meses, velho. Eu comecei em 2016, metadezinha de 2016, e foi sair a primeira venda em dezembro de 2016, mano. Eu lembro até hoje Nossa. que eu fiquei em choque e o produto era um, um produtinho da Ilusão, tá ligado? Não. Aí tem essa também, né? produtinho da ilusão. Que que produtinho. você vendeu, velho? Eu vendia um produto que na época chamava Método da Libido, como ah, afiliado. A libido não é produto da ilusão, depende com que é. objetivo você vendeu, é. né? Não, não. É. É. Na verdade, eu não entendia muito bem ali naquela época é, sobre coisas da verdade, coisas da ilusão, né? Uhum. Mas era um produtinho que eu sei que vendia bem, vendia muito. E eu já tinha tentado de um. Nossa, eu tentei muito, mano. Eu tentei <laughs> muito, mano. Muito, eu fiz muita coisa, eu fiz spam, fiz um monte de coisa. E no final das contas, é, saiu a primeira venda. Com um tantinho de tráfego pago que eu coloquei. Quanto que era a comissão? A comissão era de 44 reais. Era um produto de 97 na época. E você lembra quanto que custou essa venda? Mano, foi muito barato. Só que eu não sabia fazer tráfego na época. Tipo, eu sabia impulsionar lá, fazer as campanhas, mas eu não sabia ler as campanhas para conseguir escalar. Entendi. Daí quando Entendi. saiu a primeira, saiu a segunda logo em seguida. Ah. E eu pausei as campanhas que estavam vendendo. Da hora, é, mano, mas. Então, foi uma coisa. Foi muito. Nossa, foi uma emoção absurda na época. Eu lembro que. Mano, foi. Cara, você tá ligado? Eu você lembro, fez a primeira eu venda. Eu fiz a primeira venda. Eu escrevi artigos em blogs em 2011. Comecei dia 15 de março de 2011, os dois blogs ao mesmo tempo. Foi o primeiro okay. dia que eu postei os artigos, 15 de março de 2011. E eu postava um artigo por dia em cada blog. Só que na época não tinha produto para vender no Hotmart. Estava começando o Hotmart. Imagina. Tinha meia dúzia de produtos ali. E eu postava no blog de musculação, que é o blog que eu tinha mais tráfego, não tinha produto para vender. Tinha nada no Hotmart. E eu dependia de AdSense. Então, tipo, eu ganhava... Ó, às vezes eu comecei ganhando um dólar por dia, depois foi para dois, depois foi para cinco, depois foi para dez. Foi assim. Pode crer. começo foi assim. E eu fui fazer a primeira venda, depois de seis meses, um produto do Sim. Rui Lodovino. Rui Ludovino Dovino chamava de Ignição de Marketing, 23 não. dólares. 23 dólares? Só que, naquela época o dólar não tava valendo 5. <laughs> então. <laughs> o dólar devia estar tá o dobro, sei lá. Mas era 23 dólares. Eu lembro que era. O e-mail que eu recebi foi até em inglês: Três asteriscos, é, New Commission, não sei o quê. Não, eu tenho print da primeira venda até hoje, mano. meu é. senhor tá lá. Primeira vendinha. Porque é um marco muito importante para a vida do um empreendedor digital, né? Tipo, pelo menos da forma como a gente começou sem nada. Você é negativo e eu é. quase negativo é, é um marco muito forte. E eu tenho até hoje lá não tá sal no meu celular e isso daí. Eu nunca esqueço a sensação de ter feito a primeira venda. Tipo, Top. É então vamos, vamos ajudar a galera. Bora. Vamos ajudar a galera. Qual que seria o primeiro caminho? Vamos falar aqui de vários caminhos. Tá? Eu vou puxando alguns caminhos que eu vou te perguntar se vale a pena ou não. Fechou? Vamos falar do primeiro caminho. O cara que Quer começar no Facebook Ads? Pode ser. Boa, fechou, perfeito. O cara quer começar no Facebook Ads, o cara tem uma conta no Instagram, no Facebook, como é que funciona? Como é que ele começa lá no Facebook Ads? Boa. Cara, é, na verdade, na minha opinião, para você realizar a primeira venda, tá muito mais ligado à escolha do produto e da oferta que você faz. Tipo, qual é o produto certo para você divulgar? Tá. Muita gente começa como afiliado, por exemplo. Então. E, e muita gente quer começar vendendo produtos muito concorridos ou produtos muito do nicho de marketing digital, por exemplo, que é um nicho muito sa saturado entre aspas. Tem muita gente anunciando. Tem muita gente é. anunciando, muito concorrido. Então eu acho que a primeira venda ela está mais ligada para quem começa como afiliado, por exemplo, ao a tipo de produto, nicho que você escolhe para divulgar. Campanha não tem algo muito específico de falar de tráfego pago. Você precisa ter um bom como é que eu posso dizer você precisa saber ler os dados certos tá. você precisa das métricas certas quais são as métricas certas de tráfego o que, que, que a precisa pessoa ler? precisa entender de métrica boa. o que, é que são métricas o que são métricas métricas são dados que te dão indicadores ali do que você precisa fazer para saber se sua campanha tá boa ou está ruim entendi então bom. você está subindo tá botando ali dez reais subiu uns anúncios, eu preciso saber se isso tá indo bem ou não exatamente tá você colocou lá cinquenta reais como é que você sabe se sua campanha tá indo bem ou não com essa Métricas principais que você precisa olhar sempre: CPM. O que, que é o CPM? É o custo por mil impressões. Para saber se o seu anúncio está concorrido, se ele está concorrendo com grandes contas ou não, para saber se isso vai ficar caro ou barato. Tá. tá? Então, essa é a primeira métrica que você precisa bater o olho. A outra: CTR. O que, que é o CTR? É a taxa de cliques no link. Então, quantas pessoas viram seu anúncio e quantas pessoas clicaram. É tá. simples. Por que, que isso é importante? Porque dessa forma você vai saber se o seu criativo tá bom ou tá ruim. O seu anúncio tá bom ou tá ruim, se as pessoas estão se interessando ou não. Tá. Gui, qual que é o, o CTR padrão assim que é bom de ter? 1% tá ótimo. A cada 100 pessoas que viram seu anúncio, uma clicou, tá top. E o outro é o CPC, que na verdade é, um, é uma métrica só para você ter uma referência ali. Se de fato o seu clique tá barato, ou tá caro, para você saber quantos cliques você teve, se tá caro ou não. E saber se a sua conversão vai dar ROI ou não. Basicamente, essas são as três principais métricas do tráfego pago que você precisa bater o olho hoje. Beleza. Só. Tá. E o que, que tá funcionando mais, na sua opinião? Imagem? Vídeo? Como é que o cara. Isso é legal. Cara, o segredo do tráfego pago não tá no vídeo, não tá na estrutura, não tá em, em imagem, em estruturazinha de campanha, não tem nada disso. O segredo tá no teste. Simples assim. Dick, como assim? Como testar? Você precisa testar segmentação. Segmentação é muito importante. O que, que é a segmentação? É você. Para onde você vai direcionar o seu, o seu anúncio? Você vai direcionar para pessoas de 18 a 45 anos? De 18 a 65 anos? Para homens e mulheres? Então, isso tudo você vai segmentando, certo? Tá. É você escolher o público que você vai divulgar. O público-alvo que você vai anunciar. Tá. Muita gente acha que subir interesse muito qualificado, tipo, sei lá, vamos anunciar um produto de marketing digital. Vou colocar lá marketing digital, Hotmart, vou colocar, enfim, várias outras segmentações em cima disso, que tem a ver com marketing digital e, e por conta disso eu vou vender. Não tem muito a ver com isso. Tem a ver com o teste em si. Hoje, na minha opinião, é melhor você testar e segmentar a campanha em si pelo criativo que você faz. Do que necessariamente colocar um interesse ali. Não sei se eu estou sendo claro. Ao invés de você colocar... É, que a pessoa que tem interesse em marketing digital, por exemplo... É melhor você deixar aberto... A segmentação. Por exemplo, você faz um criativo mais aberto para um público ali. Você fala... Pô, o cara que compraria o meu produto tem ali de 18 a 35. É um público mais jovem. Manda para esse público. Seria isso? Exato. Ao invés de você colocar o um interesse de marketing digital... Segmenta idade. Que é uma... Sei lá... Às vezes o a pessoa mais velha não vai comprar o seu produto. Sim. Então você segmenta idade e aí você segmenta a comunicação com o cara que você quer atacar, entende? Então é melhor você fazer isso do que você segmentar ali é, a campanha por interesses hoje. Para começar a testar. Porque dessa forma você vai conseguir colher dados, vai conseguir colher informações dos caras que estão comprando de você. E aí depois você vai otimizando com o tempo. Mas se você segmentar logo de cara marketing digital, por exemplo, você não sabe se o cara que trabalha com iFood vai comprar o seu curso, por exemplo. E tem muito mercado para esse cara que trabalha hoje como entregador de iFood, como motorista de Uber, comprar um curso de marketing digital. Sim. Só que quando você segmenta, você já está eliminando esse cara. Entendi. Entendeu? Então é melhor você... Segmentar com o criativo, com o anúncio... Do que necessariamente colocar um interesse ali no começo... Beleza, então vamos lá... Você falou que uma das coisas importantes para o cara fazer a primeira venda... É ele começar primeiro pensando na oferta e no produto que ele vai vender... O que que você... Como é que eu escolho um, um bom produto para eu fazer a minha primeira venda hoje? Como você escolhe um bom produto para você fazer uma primeira venda hoje? Eu acho que esse produto... Na minha opinião, tá? Esse produto ele tem que ter... Como afiliado, você fala? Não sei... Beleza, vamos, vamos considerar como afiliado. Você acredita que ser afiliado ainda é um bom caminho para a pessoa fazer a primeira venda e começar? Depende. Por quê? Porque hoje com o tráfego pago, eu não acho que é o melhor caminho você começar com um afiliado. Porque o tráfego pago ficou caro. Nem então, começar. Cara, nem começar. Eu não começaria hoje anunciando como afiliado. O afiliado hoje para mim, ele tem uma grande chance de ganhar renda como se ele tiver uma audiência. Sim. E para ele complementar a lucratividade do funil dele. Tá. Então, por exemplo, sei lá, você começou ali, você tem um produto de entrada seu, produtinho de R$19,90. Você vendeu aquele produto? Ah, putz, eu não sei o que vender depois. Aí você pode complementar o seu funil com uma oferta de afiliado. Acho legal nesse Porque caso. Porque é o custo zero. Custo zero. Entendi. Ou você tem uma audiência, seja num blog, seja um, com e-mail marketing, ou seja nas redes sociais. Tá. Vou divulgar lá um produto para a minha audiência. Então, por exemplo, audiência. eu tô aqui com o VerdadeCast, eu tenho a minha audiência. Sim. Eu poderia vir aqui divulgar um curso de tráfego pago que não é meu como afiliado. Com certeza. A audiência que... é sua, Ou O cara zero. tá postando, criou um Instagram, tá usando o método atenção digital no Instagram dele. E aí ele vai, cresce o perfil, constrói um público, uma audiência de impacto, e ele vai e divulga um produto. Exato. Tá. Então, pra... na minha opinião, hoje o afiliado. É melhor dessa forma. Ou se ele tiver uma audiência orgânica, ou para complementar o funil dele. Porque justamente é o custo zero. Por que disso? Porque se você for começar com tráfego pago, você já vai ter 50% a menos do produto. Só que é você que está bancando todo o tráfego. Então hoje, é, cada dia que passa, o tráfego está cada vez mais caro. Então, das duas, uma. Ag, ah, putz, eu, mesmo assim eu quero começar com um afiliado no tráfego pago. Dá para fazer? Dá. Só tem que escolher um produto com as seguintes características esse produto precisa ser um produto é, que tenha interesse seja desejável isso é importante porque demanda está ligado que não se cria demanda se desperta sim então a pessoa precisa querer já esse produto precisa ser algo que na minha opinião atenda a necessidade dessa pessoa naquele momento a pessoa não precisa tomar uma decisão muito Puts, não precisa considerar muito em comprar esse produto isso é importante também para a pessoa tomar uma decisão rápida e o custo de aquisição ser mais baixo, o produto, não, na minha opinião, não pode ser muito caro. Por quê? Porque quanto mais caro, mais investimento você vai precisar fazer. E quem está começando para fazer a primeira venda muitas vezes não tem esse recurso. Entendi. Então, produtos até R$97,00 e que tenham esteira de produtos depois, que tenham outras ofertas porque dessa forma ele vai conseguir ter a lucratividade que ele perdeu no produto de entrada. Então você faria produtos para um público mais aberto, digamos assim, ou não? Pode ser uma dor específica, mas tem que ser uma dor muito forte. Pode ser, mas eu faria para coisas mais abertas. Normalmente renda extra, fugindo de marketing digital. Não começaria com marketing digital, mas por exemplo, é, venda de bolo, venda de geladinho, como fazer geladinho em Para uma pessoa fazer renda extra com isso, exato. Renda extra fazendo receitas em casa. Isso é interessante. Vende fácil, as pessoas entendem a oferta. É claro, já, putz, eu quero isso e já era. Já tá uma decisão. Relacionamento é interessante. né Você vender algo sobre relacionamento, porque é uma dor que está batendo muito forte na pessoa. Sim. É, saúde é interessante. Coisas mais abertas. Mas contanto que o produto seja até R$97, e se você for começar com um afiliado... É muito importante que esse produto tenha outras ofertas depois. Tá. E dá para saber isso, por exemplo, eu entro numa plataforma Hotmart da vida, que o Wi-Fi, Eduz, sei lá, Ticto, eu entro numa dessas plataformas e eu consigo saber? Consegue. Quando você vai se afiliar, você consegue saber ali, o gerente de afiliados normalmente deixa uma breve descrição já para o afiliado com materiais específicos para o afiliado divulgar. E quais são as outras ofertas que eles podem oferecer para essa base que você está trazendo de clientes para eles? Beleza. Aí você falou que o afiliado é uma forma da pessoa começar, mas que talvez não seja a melhor para tráfego pago. Exato. O que, que você faria para tráfego pago? Se você fala PLR, eu te dou um tiro. <risos> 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 Bom, mas deixa eu lá. Ah, fala. Eu sei que você não é a favor do PLR, eu também Sim. não. Ah. Na verdade, eu acho muito interessante o modelo de PLR. Porque é um modelo. Por exemplo, para mim, que sou mais bastidor, é um lugar interessante. Sim. Eu não tenho muita... É sedutor para o cara é que sedutor. não quer aparecer fazer o um PLR. Exatamente. Mas eu sei que o conteúdo do PLR é ruim. Sim. Não é interessante. Sim. Sua cara é muito boa. Sim. Então, existe forma de você criar o seu produto hoje e de vender sem, sem aparecer, sem necessariamente ser um PLR. Por exemplo, hoje existe uma coisa chamada chat GPT. Que você consegue construir? Se você tiver um método para construir um, um conteúdo que seja começo, meio e fim, que leve o cara do ponto A ao ponto B, você consegue construir um conteúdo interessante para vender isso com o chat GPT. E como é que eu vou garantir a qualidade? Porque, por exemplo, é, eu penso hoje, vamos supor, o cara comprou de mim uma erupção de seguidores. Uhum. Se o cara entrar depois numa mentoria comigo, em alguma coisa comigo, ele me fizer uma pergunta sim tipo ou até no próprio curso eu vou precisar desenhar para ele algo que funciona sim qual que foi a minha estratégia no erupção eu já era já tinha um canal com um milhão de inscritos no YouTube eu poderia chegar dando uma carteirada e falar cara eu vou te ajudar a crescer a sua audiência mas você sabe como eu fiz eu fiquei seis meses criando o um método sim eu construí três cases foi o Renato o Kaká e o Sebastião uhum. construí três cases o Renato na época que eu lancei o erupção ele estava com um milhão de seguidores hoje ele está com cinco só no Instagram Quase três no YouTube, mais de dois, ele está com mais de 10 milhões de seguidores no total. Sim. Então eu tive essa paciência de construir os met dos cases. E isso me deu muita, muita força e muito muito muitas possibilidades para eu criar um produto muito bom. Sim, perfeito. Então, por exemplo, vamos supor que você usa o ChatGPT para criar um curso que vai ensinar a reconquistar ex. Tá. Ou um curso que vai ensinar a. sei lá, qualquer coisa. Como é que você. Pode garantir a, o que você está prometendo. A qualidade do é. negócio. Isso é uma coisa mais delicada. Eu concordo com você. Por isso que eu acho que é muito importante. Primeiro, você fazer pesquisa. Então, entender de fato a dor. Eu não acho que você pode chegar só, ah, vou montar um conteúdo aqui no chat de GPT e acabou. Uhum. Porque isso te garante até. Você pode até vender e vai te garantir ali um, um bom resultado, mas não te torna. Um, não te faz ter um negócio sólido. Então. Talvez o primeiro ponto de partida seja esse. Eu vou construir aqui um e-book com uma oferta no brain, sem a pessoa ter que pensar muito para fazer isso. Uhum. Só que a base de pesquisa, entender as dores do cliente, isso é muito importante. E saber que esse produto resolve pelo menos uma micro-dor. Tipo, tem uma micro-transformação. Leva a pessoa do ponto A ao ponto B. Tá. Então esse seria o primeiro. Então vamos lá. Um ótimo produto para a gente fazer a primeira venda. Não precisa ser um produto que resolve muitas dores. Não. Pode resolver uma dor. Uma dor específica. Uma, uma eu vou, microtransformação. Posso dar um exemplo? Por favor. Eu criei um grupo lá no Instagram, que é o grupo que eu estou usando para trazer os seguidores que querem saber mais sobre, sobre crescimento na internet, que é o meu novo posicionamento no Instagram. E aí tá lá, com quase 10 mil pessoas... E eu fiz uma pesquisa lá nesse grupo, porque eu tava pensando em qual quais seriam os melhores temas para eu fazer as lives que eu tô fazendo semanais. Uhum. E aí eu botei lá duas opções. Eu falei: "Me ajuda a te entender um pouco melhor. Você é o cara que tá à frente das câmeras, o cara que tá produzindo conteúdo, Sim. ou você é o cara que tá atrás das câmeras?" Que é o caso, por exemplo, eu e o Gui. Eu tô mais à frente das câmeras, o Gui tá mais atrás Sim. das câmeras e ele pode usar o um método para lançar um expert, para fazer alguma coisa, para crescer um perfil, vender, fazer uma coprodução, enfim. Sim. Aí do nada me veio, coloca uma terceira opção. Você nem começou ainda, e tipo, não, não gravou nem o primeiro vídeo, eu coloquei. 80% das pessoas não gravaram o primeiro vídeo ainda. 80%. por um cursinho desse, então, tipo, às vezes você pensa, putz, eu preciso. Às vezes sabe o que você pensa? Eu preciso ensinar o cara a viralizar um vídeo para ele comprar de mim. Não, uhum. eu preciso ajudar ele a gravar o primeiro vídeo. É isso. É isso então. É isso, uma transformação. Por exemplo, no jogo do texto também, o que mais... Se eu criasse um produto só ensinando a fazer a garota responder, já venderia. Top. Legal. Já venderia. Até o nosso exemplo, quando a gente lançou a Primeira Venda Express. Mano, tem é. muita coisa no marketing digital que a gente poderia ensinar. Mas qual é o primeiro marco, a primeira conquista? Fazer a primeira venda. Sim. A primeira Venda Express surgiu disso. É a primeira coisa que o cara precisa fazer no digital. Então, tipo, o seu primeiro curso, a primeira, o seu primeiro infoproduto, não precisa resolver... Toda a dor do cara, toda a vida do cara, ele precisa resolver ali uma dor específica, uma micro, micro transformação. Geral, uma micro -transformação. E, e é legal porque você consegue, com isso, cumprir suas promessas. Por exemplo, se eu fizer um curso ensinando como você faz seu primeiro investimento em dólar por 47 reais, cara, imagina a taxa de sucesso desse produto. Perfeito. E a maioria das pessoas nunca fez um investimento em dólar. Legal, é isso. Essa é a ideia. E é mais fácil quando você. Pensa em resolver e gerar uma microtransformação, resolver uma dor específica e gerar uma micro transformação, é mais fácil de você garantir o sucesso do cliente. Porque você não precisa ficar preocupado em resolver a vida toda do cara. Você só precisa ficar focado em resolver aquele problema que aquele cara está tendo nesse momento. Então, acho que para primeiro produto, essa é uma ótima solução e você consegue desenvolver isso à base de pesquisa e de chat de GPT. Tá? Tá. Você não precisa ser. Cara, expert, gigantesco e tal, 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 e colocar o rosto. Você consegue fazer algo assim? Isso te garante um negócio sólido? Não. Mas vai te dar os seus primeiros resultados. Legal. E com isso, você se desenvolve depois e vai construindo mais, é, mais coisas. É legal a gente falar. A gente tá. A proposta desse episódio é te ajudar a fazer a primeira venda. Sim. É um momento marcante, é um momento que vai, vai te dar muita força para seguir. Mas claro, <laughs> não vai resolver a sua vida. Mas é aquilo. Cara, é meio que a primeira venda ela abre na sua cabeça a crença que é possível. Sim. É muito importante. Eu, porque hoje é mais fácil ter essa crença porque a gente vê muita gente ganhando dinheiro. Na minha época, <laughs> eu imagino. Não tinha ninguém botando o rosto em vídeo. Eu não sabia se era verdade ou não o marketing digital. Eu tinha essa fé, eu falava, cara, é verdade, vai ter que ser verdade, porque <laughs> se não for verdade, eu tô lascado. Mas, na prática eu não conhecia ninguém. Que ganhava dinheiro com isso era muito novo, 2010 para 2011. Não, na minha época já era difícil. Tipo, quando eu comecei em 2016, ao meu redor não tinha ninguém que falava disso e quando eu falava, o pessoal achava chato e que eu era doido. É. Não me imagino na sua, velho. Você tá não. doido, 2010, 2011 ali, nossa. Eu não conseguia trocar ideia sobre outra coisa com os meus <laughs> amigos e eles, eles, mano, o que você que tá falando? imagina imagino, eu imagino. Mas, eu acho que tá. Esse é um tipo de produto que qualquer pessoa poderia criar. Então tá. é uma coisa que, por eu não consigo fazer. Não, você consegue fazer. Só que, claro, é, você vai realizar ali os seus primeiros resultados. E uma coisa é muito interessante de falar: o esforço de fazer a primeira venda é o mesmo esforço de fazer, assim, um resultado considerável. Até mil reais por dia, por exemplo, você consegue fazer com o mesmo esforço de fazer a primeira venda. Entendi. Qual que é a diferença de um para outro? Qual que é, é a diferença? Eu... Um você já fez e você já acredita que dá certo e fica mais fácil e o outro você ainda não fez. Então é simplesmente isso. O esforço é o mesmo, só que um você já virou a chavinha, mano. Então a, a primeira venda destrava muitos outros, muitos outros resultados que você não tem ainda só por virar uma chavinha. É doido isso. Só que quando você consegue você vira uma chavinha ali que o negócio vai, sabe? Legal. Você vai meio que desbloqueando na sua mente. Exatamente, mano. Quanto de dinheiro você recomenda? de tráfego pago no Facebook, para quem tá buscando fazer a primeira venda, colocar por dia nas campanhas. Então, isso é um assunto interessante também. É, se você... Vamos, vamos falar para a câmera aqui bonitinho. Eu não falei <laughs> não tão vocês bonitinho, ainda. né? Mas é, eu, é, eu tô lindo. Não tá. <laughs> se você tem dinheiro para investir, eu recomendo que você coloque o valor do seu produto que você está divulgando por dia no tráfego pago. Então, por exemplo, seu produto custa 50 reais. Gui, eu tenho disponibilidade de dinheiro, eu posso investir o quanto, entre aspas, eu quiser. Coloca 50 reais por dia. Gui, eu não tenho condição. Não dá, eu tenho que... Sei lá, eu não consigo hoje fazer isso. Não consigo investir R$1.500 por mês, por exemplo, R$50 por dia. Pelo menos 20 reais por dia é interessante você anunciar. Gui, eu tenho 300 reais para anunciar. O que, que eu faço? Coloco 20 reais por dia e anuncio 15 dias? Não. Segura dois meses, faz 30 dias de caixa e aí você investe em, em tráfego pago 20 reais por dia. Porque é melhor que você mantenha todo o, todo o seu tráfego rodando durante um mês inteiro. Do que você vai lá e gaste tudo que você tem em 10, 15 dias. Então a estratégia é consistência Total. Do, do anúncio. Total. Não pode parar. Não pode parar. Não é nem que não pode parar. É porque assim, tem muita gente que acerta logo de cara. A gente tem cases que o cara subiu a campanha 5 minutos depois que tinha feito a venda. É bizarro. Beleza. Só que tem muitas situações que o cara. É... Como é que eu posso dizer? Não tem essa sorte, entre aspas. Então. É melhor que você mantenha a campanha rodando durante 30 dias, porque durante 30 dias tem sazonalidade. O que é a sazonalidade? As pessoas têm produtos que você vai divulgar que o, o cliente tem o comportamento de comprar da primeira semana do mês à segunda semana do mês. E o resto morre. E se você começou a anunciar a partir da terceira semana, Sim. você não teve resultado. Então, e tem produtos que você vende um mês inteiro, tem produtos que vendem melhor no final de semana. O Erupção, muitas vezes, vende explode de vendas num feriado, por exemplo, Sim. que a pessoa tem mais tempo para ver. Então, é melhor que você anuncie durante 30 dias para saber o comportamento de compra da pessoa que compra o seu produto do que você anunciar, tipo, pegar os 600 reais que você tem hoje e tacar tudo em 5 dias, 6 dias, 100 reais por dia. Ou pegar os 300 reais e gastar em 15 dias. Juntam caixa. Então, beleza. O valor mínimo é 20 reais por dia. 20 reais por dia. Durante 30 dias. Então, a pessoa, para começar no tráfego pago, 600 reais por mês. No mínimo. No mínimo. Para vender um produto de até 97 reais. É. Exato. Beleza. E se o cara tiver mais dinheiro, Gui? Tenho 10 mil aqui, vou torrar tudo em um mês. O que, que você recomenda? Eu recomendo que você comece com uma comissão por dia. Mesmo por... se você tem mais dinheiro. Mesmo que você tenha mais dinheiro. Gui, eu quero acelerar, posso acelerar pode começa com três comissões porque dessa forma você vai testar antes de você torrar seu dinheiro você precisa entender o comportamento de compra e os dados do seu negócio Sem dados você não vai conseguir fazer nada então ao invés de você torrar o dinheiro logo de cara começa pezinho no chão, nunca fez a venda tal, Entende os dados e aí sim você começa a escalar quando você tiver mais informações. Legal, e o que, que você observa? Então vamos lá, vamos pegar um produto aqui. O um método, não vou falar da libido, né? Vamos supor, <laughs> método libido da verdade, que É boa. aquele para salvar os casamentos, boa, né? Boa. Método libido da verdade. E você vai lá divulgar esse produto que custa 97 reais. Você hum. colocou a sua comissão diária lá. O que, que você vai analisar e como é que você vai decidir botar ou não mais dinheiro? Como é que funciona esse processo? O nome Legal. disso é a famosa escala. Como é que é isso? Maravilha. Vamos lá. É, hoje eu olho é, algumas métricas principais para saber quanto eu posso colocar de dinheiro ou não e ter venda previsível com isso. Né? Então, primeira coisa que eu faço é definir uma meta de retorno de lucratividade. Por exemplo. A gente percebeu nesses últimos tempos que pra gente uma lucratividade interessante no funil é ter 250% de ruas. Botou 100, voltou 250. Tá. Isso pra gente é interessante. Perfeito. Então eu preciso, eu tenho uma meta de lucratividade aqui. O que que eu preciso ter de outras métricas antes do final, tá entendendo? Pra conseguir chegar na minha meta. Então eu não começo... Eu nem... tenho indicadores então que eu vou chegar nessa meta ou não? É, indicadores, só que como é que eu posso te dizer? Tem muita gente que tem aquelas planilhas. Não sei se você já viu. Não vi. Você que talvez esteja aí, você talvez já tenha visto. Existem algumas planilhas que as pessoas colocam algumas informações da cabeça. E. Você queria métricas, falar de outro lugar, né? É. Eu vozes sei. da cabeça. <laughs> uhum. E. Com métricas, padrões de mercado. E gera uma projeção de quanto você vai ter de retorno. E, cara. Não tem como fazer isso... É, isso é... Se você fizer algo assim... Você com certeza está dando um tiro no pé... Porque cada negócio é um negócio... Tipo... É, tem, eu já vi gente... Lançando produto falando que a sua copy... Tem que reter 80% até o pitch... Mano... Não é assim... Tipo... Se a sua copy tiver 5 minutos... Beleza... Pode reter 80% até o pitch... Sim... Uma copy de uma hora... Mano... Não vai reter 80% até o pitch... Então... Não existem métricas padrões... Tá? Então, você tem indicadores que te levam à lucratividade, e à venda previsível, mas você só tem esses indicadores quando você roda. Ponto. Não tem como você, tipo, de cabeça, antes de rodar, antes de testar, falar, ah, eu vou investir 100 e vai me voltar 1.000. Continha de padaria, não existe isso. Então, a é, primeira coisa que eu faço hoje é definir ali a lucratividade, a meta que a gente tem. E começam a rodar as campanhas. Quais são as métricas padrões que a gente pode levar em consideração? CTR, vou tirar a mãozinha daqui. CTR, que é aquele 1% que eu falei. Tá. Você pode ter padrão Connect Rate. Connect Rate, você que sabe que é o que conne... é? Eu não sei o que é Connect você Rate. Você sabe o que é Connect Rate? O que, que é Connect Rate? Connect Rate é o, a taxa de pessoas que clicam no link do seu anúncio e vão para a sua página de vendas. E olha que bizarro. Antes a gente não analisava esse dado e ninguém analisava. Só que, mano, logo de cara você perde pelo menos 25% do seu tráfego padrão. Tipo, não é que o seu anúncio não tá gerando resultado. Então, é por que... exemplo, no anúncio teve 100 cliques, eu vou ter 80 pessoas na minha página, ou 75 pessoas na minha página. Exatamente. Por quê? Carrega... Principalmente o fator principal é a velocidade de carregamento da sua página. As pessoas não têm paciência de esperar. Então tem muita gente que fala, ixi, vocês moleques da geração Z ferrando esses... nossos anúncios, velho. <laughs> Vocês não têm paciência Mano, com nada? Assiste o meu vídeo até o final. <laughs> Mano, é o seguinte: tem muita gente que faz, por exemplo, quer começar, e ao invés de investir num bom numa boa hospedagem, num bom servidor, que não é caro, com 35 reais por mês você consegue hoje. Foi mal? foi mal, você? Interno? Foi uma, uma rotina interna. Nossa, tá inflamado, hein, cara? Ah, não, tá doido tomando mandando alguém. <laughs> o cara dá uma rota interna ah, no episódio. Travou, meu. Não véio. tem edição, não, viu? É, velho. não tem problema. Ah. Ixi. Se... <laughs> deixa quieto. Vou fazer um corte ali, se jogar no Instagram. Deixem <laughs> Deixa em off, deixa em off. Tá. É... Até me perdi agora, velho. Beleza, tava Connect lá. Connect Rate. Você tava falando de hospedagem Servidor. de 35 reais. Beleza. Tem muita gente hoje que pega um site do Google, aquele Google Sites, quem tá aí deve conhecer, e faz uma página lá para rodar um produto para vender. O problema disso é que esse site não é otimizado para receber bem o seu cliente. Pensa, é como se você tivesse uma loja física, um estabelecimento, um restaurante. Não importa que, que você faça a melhor comida do mundo. Se você olha, mano, lá de fora e tem cara de sujinho, o cara, mano, tá passando a mão em lugares que não é para passar e fazendo essa comida. Se só tem cara disso, você não vai entrar, Sim. certo? Então, a sua página de vendas é o seu estabelecimento. Você precisa receber bem o seu cliente. E a forma como a gente recebe não é nem de visual. Visual pode ajudar, mas é a sua página precisa carregar rápido. Ponto. Então, connect rate padrão assim, que é um connect rate considerado legal, 75%. Essa é uma métrica padrão que você pode levar em consideração ali. Então, menos que isso é ruim e dá para melhorar um pouquinho. Dá para melhorar. O Erupção hoje tem 91%. É. É bizarro, é muito, muito bom. Mas abaixo de 75, você já está torrando, logo, logo de cara, com a, assim, a média boa, 25% do seu tráfego. Você já está perdendo esse dinheiro. Então, abaixo disso, você tem que buscar correr, otimizar o mais rápido possível. Tá. Agora, depende. Se você for mandar para uma VSL, um vídeo de vendas, página fechada, ali existe uma métrica que a gente leva em consideração, que chama Play Rate. Que é a quantidade de pessoas que pisaram na página e iniciaram a sua cópia, o seu vídeo de vendas. Um play rate legal hoje fica na faixa de uns 65%, 70%. Caraca, então metade do tráfego nem vê o bagulho. Exato, mano. Exatamente. Por isso que essas métricas são muito importantes. A gente ter tudo mensuradinho para a gente conseguir saber onde a gente pode corrigir o gargalo do negócio que tá roubando o seu lucro. Tá ligado? Entendi. Então, hoje o Erupção, antes de escalar quando a gente estava tendo um resultado legal, mas antes de começar a escalar forte, a gente tinha um, um, um play rate de 74%, 72%, hoje está em 64%. Por quê? Porque é muito tráfego entrando e pela escala tem público ru, ruim entrando mais é normal que essa médica caia. Mas um, um play rate legal fica na faixa de uns 65%, 70%. É, aí falando mais de VSL... De vídeo de vendas. Quanto que retém? Quanto que você precisa reter? Essa métrica já não existe. Essa métrica é a métrica do seu negócio. É você precisa rodar e entender quantas pessoas precisam chegar no seu pitch e precisam ir para o seu checkout para você entender ali se sua conversão tá boa ou não. Eu não consigo falar, cara, sua COP tem que reter 80%. existe isso, velho. Né? Entendi. Entendeu? Então primeira você precisa... às vezes você vai saber os números Então por exemplo, cara eu sei que a cada Tantas pessoas que chegam no pitch Tantas compram E eu sei que Sim. se chegar a 30% E eu ia botar tanto de dinheiro Vai fazer tanto, é isso? Exato, conforme você for rodando Você vai entender a métrica do seu negócio E putz, eu estou investindo 10 reais Está me voltando 30 Estou com 300% de ruas Um exemplo, quantas pessoas estão chegando No meu pitch? 30%? Beleza, essa é uma métrica boa para mim se estiver abaixo disso, já você precisa buscar otimizar alguma coisa, porque se sua meta for 300%, você precisa corrigir isso, ou algum outro ponto. Então, outros pontos de conversão que você precisa mensurar, hoje que a gente mensura, por exemplo, é quantas pessoas que pisaram na nossa página e foram para o checkout. Cara, tem... e isso é bizarro. Da Gabi Cervantes, por exemplo, um ah. exemplo que eu posso citar, é bizarra a quantidade de pessoas que ela leva da copy para o check-out. Hoje, em média dela, converte 35% de quem pisa na página de vendas e vai para o check tá. de erupção é diferente. Já tá em... Antes era 15%, hoje está 17%. Mas é metade, menos que a metade da Gabi. Uh -huh. Só que a conversão no final é a mesma. Porque o nosso check-out converte mais do que o check-out dela. Então, quantas pessoas pisaram no checkout dela antes? Era 5%. E talvez o nível de consciência da copy também prepare Exatamente. a pessoa... Ela chega mais preparada, com mais desejo. Exatamente. Então, por isso que eu estou falando que não existe uma métrica padrão nisso tudo. Você precisa rodar e entender o seu negócio, entender as métricas do seu negócio. Métricas padrões que você pode levar em consideração é sempre o CTR, Connect Rate e Play Rate. Ponto. O resto você precisa correr atrás entender os dados do seu negócio para bater aquela lucratividade que você colocou como meta. É isso. É... Então, quer que eu recapitule? Vamos isso, recapitular posso? então. Beleza. Porque foram vários termos técnicos foram. aqui. Perfeito. Mas vamos recapitular. Antes do anúncio, CTR clicou no seu anúncio, taxa de pessoas que viram e clicaram, 1%. Tá. Connect rate, pessoas que clicaram no link e foram para a página de vendas, pelo menos 75%. Tá. Pessoas que iniciaram a cópia, play rate, 65% a 70%. Essas métricas depois da cópia, de quanto reter até o pitch é do seu negócio, você precisa saber do seu negócio. Pessoas que bateram na sua página de vendas e foram para o checkout é do seu negócio, e pessoas que converteram no checkout é do seu negócio. Isso você vai entender com os dados conforme você for rodando. E, por exemplo, Gui, é, investi 10, voltou 20. Eu tive 100% de lucratividade, mas eu queria ter 150. Se, como é que a gente identifica isso? Como é que você aumenta o seu lucro das suas campanhas? Perfeito. Eu vi lá que o meu checkout estava convertendo 5%, por exemplo. Que o nosso, no começo da erupção, estava convertendo uma média de 9%, por aí. 9%, 11%. Eu vi que aquilo era um gargalo, um gargalo que poderia ser otimizado. Sim. O que, que eu fiz? Eu só coloquei uma imagem sua com uma frase sua. Ah, no eu, sou, eu sou bonitão, né? Mano, <laughs> as pessoas não confiam, não sabem quem é Bia. Você acabou de falar que botar a minha foto vendeu mais, né? É. <laughs> Obrigado. É. Vendeu, mais, Salão, mano. Mano, vendeu mano. mais. Vamos fazer o topete da verdade aqui. Eu converto, amigão. <laughs> então, mano, é, pelo simples fato de eu estar personalizando o checkout deixando aquela página mais familiar para o cara que já te conhece, aumentou de 11. Para 17%. Eu já estranhei lucratividade nisso. Entendeu? Sim. Então. Então é sempre apertar parafuso. Sempre apertando parafusinho. Sempre. Sempre apertando parafusinho. Você é o um mecânico do trato. <laughs> é mais ou menos <laughs> isso. Entendi. Mais ou menos isso. Mas, falando um pouquinho mais de ads, que talvez seja uma coisa mais interessante para as pessoas, você precisa testar muito criativo. Criativo é muito importante, você tá ligado. Eu tinha. Ens... Eu sou maior... Mano, o maluco é monhaca para gravar criativo. <laughs> Mano, é que eu faço um monte de coisa, né? O cara, oh, cadê meus criativos? Ele fica, ele fica bravo, né? Ô, oh, cadê meus criativos? Ele nem troca ideia, nem manda um moldinho. Cadê meus criativos? É o irmão. É, não, mas. Mas, cara, a gente conseguiu. É que tem, vezes... a gente tem uns criativos que converte, que eu tento até gravar novos, é difícil bater aqueles que estão convertendo. Exato. Isso que eu ia falar agora. É... Se a gente não tivesse testado, se a gente tivesse ficado só com aquele primeiro, que tava convertendo muito bem, uhum. e não tivesse testado mais outros dois, mano. Ah, ah, quantos criativos estrela, a gente pode chamar aqueles campeões, a gente achou ao longo desse tempo? A gente testou muitos, mas a gente achou estrela, estrela, estrela de 3 a 4. Por entendeu? isso é importante testar, né? Porque a primeira leva eu gravei 10, a gente achou um que vendeu. Imagina <laughs> se eu tivesse gravado 9 e não. Então a gente ia falar, pô, o produto não vendeu, o produto não deu Exato. certo. Exato. Então é muito importante testar a criativa. A gente gravou 10, achou um. Aí depois eu peguei uma leva e falei, vou gravar mais. Aí eu gravei, cara, gatilho da atenção. Usei praticamente o um método, né? Sim. Copzinha com gatilho da atenção tal. Estudei bem. A gente achou mais uns três dessa leva, né? Aquela Sim. segunda leva foi maravilhosa. Foi incrível. Nossa, maravilhosa. <laughs> eu podia ter mais umas três dessa. <risos> <risos> é, mas teve uma vez que você me mandou, ele gravou, galera. Tipo, mesmo criativo, ele só fez cinco variações cinco, as cinco seis variações do começo. Deu no total, tipo, quase 100 criativos, mano. É. A gente testou. Desses não saiu nenhum campeão. Caraca. <laughs> é bizarro. Então, testar é muito importante. Porque imagina se a gente não tivesse testado esses três quatro Tipo, talvez um projeto que você considera muito promissor teria morrido. Sim. E por que disso? Pela comunicação, muitas vezes. A comunicação que aquele criativo teve com a pessoa que está vendo aquele anúncio, comunicou a ponto dela aí para a página entender a copy e finalizar o pagamento. É, cara, conforme você vai testando e escalando, você vai trazendo o público desqualificado para sua página também, isso é normal. Sim. Então testar e encontrar os criativos campeões que levam as pessoas certas para sua página é muito importante. Eu acho que hoje esse é o maior gargalo do tráfego. Muita gente quer subir uma imagem, um videozinho e achar que a mágica está na segmentação, achar que a mágica tá no Facebook, quando na verdade não. Muitas vezes é o criativo ali que não tá comunicando e não está convertendo. Então, beleza, para o cara que quer fazer a primeira venda, quantos criativos ele consegue testar com 50 reais por dia? Eu recomendo que ele teste de 4 a 6. 4 a 6 criativos. 4 a 6 criativos. Que é, na verdade, a recomendação do próprio Facebook. No máximo, seis é o que o Facebook recomenda. E eu, de tudo que eu já testei, antes eu testava separado, né? Tipo, eu fazia um conjunto de anúncios e um criativo. Eu não faço mais isso. É, hoje eu faço pelo menos quatro criativos dentro de um único conjunto de anúncios de quatro a seis, sempre. Tá. Porque eu percebi que com o tempo, conforme um criativo vai morrendo, o Facebook já sobe outro e vai escalando aquilo lá também. Então, é melhor ficar mais barata a conversão quando você faz nessa estrutura do que você colocar testar um só. Beleza. Então a gente falou bastante aqui de tráfego pago. A gente usou alguns termos técnicos. Você já tem que se inscrever no canal. Salvar esse vídeo, assistir várias vezes para você entender. E beleza. O que mais que a gente pode fazer? Pro cara que é legal, pro cara que não manja de internet? O cara tá começando do zero. Nossa, Elias, descobri isso agora. Eu não tenho tanta familiaridade assim. O que, que você acha que daria para fazer para entrar no jogo? Tá. Você acredita que para ele entrar no jogo ele, conseguir... ele conseguiria construir uma audiência? Fácil. Cara. Sei Eu você acri... que é o cara da audiência, né? Todo mundo consegue, todo mundo é um influenciador a partir do momento que ela posta conteúdos. Então, por exemplo, se você tem um, um Instagram e posta stories e posta fotos, você tá influenciando um micro grupo de pessoas que às vezes são seus amigos. Às vezes você posta, galera, tô tomando um whey protein novo. Legal. Algum amigo você vai falar, pô, da hora. Galera, tô indo para uma viagem aqui e tô ficando nesse quarto de hotel. Olha que da hora. Você não. Sabe? Você vai influenciar. Uhum. Então, a partir do momento que você faz isso, você já está apto a construir uma audiência... Perfeito. Mais relevante. Isso foi uma coisa interessante que você falou, que eu lembrei lá de trás um pouquinho das coisas que eu fazia para vender e até saiu umas vendinhas disso. Aham. Uhum. Lá atrás, não eu se existia, eu não sabia, eu não usava Instagram. Né? Tá. Tipo, lá atrás, 2016 ali, eu não na época eu não tinha, não usava, mas eu usava bastante Facebook. E tinha bastante grupo... De grupos na época mais fortes do que hoje, mas tinham bastantes grupo, grupos de assuntos de discussão de marketing digital ou algumas outras coisas de renda extra e tal, tal, tal. Uma coisa interessante é que eu postava bastante coisa nesses grupos, às vezes até fazia spam. Tem que Qual Te, Conte seu passado sórdido para as pessoas. <laughs> Cara, eu tentei fazer tudo. A real é essa, mas. Tentar fazer tudo e estar em, em movimento é muito importante. É, estar em movimento. Estar em movimento é muito importante, mas fazer tudo sem saber por que você está fazendo também não é muito inteligente. Então, uma coisa que eu fiz lá atrás que deu certo foi criar relacionamento para quem estava no meu Facebook e toda hora eu postava uma foto de eu trabalhando, toda hora eu postava é, alguma coisa sobre marketing digital. Uma coisa interessante foi que pessoas do marketing digital começaram a me adicionar como amigos, porque eu estava nos grupos lá do Facebook, e essas pessoas, conforme eu ia postando, elas se interessavam por comprar alguma coisa de mim. E pessoas que eram da minha base de relacionamento pessoal, amigos, queriam fechar uma consultoria na época por saber que eu estava trabalhando, estudando sobre aquele assunto. Então, às vezes, é, é o que você falou, às vezes você não precisa de uma audiência muito grande para ser um influenciador, às vezes com aquela. Com aqueles mil caras, aquelas 500 pessoas que você tem no Instagram que te seguem, você consegue construir um relacionamento e fazer a venda de alguma coisa. De graça. De graça, sem zero, zero custo de aquisição. Então o simples, fa... o simples fato de você estar em movimento te faz realizar vendas. As pessoas minimamente começam a prestar atenção naquilo que você está fazendo. Mesmo que sejam duas pessoas curtindo a sua foto, Sim. às vezes aquelas duas pessoas, uma delas vão ser... vai ser. vai ser a que vai ser a sua primeira cliente. Sim. É, é, isso não, não acontece. É, está, me perguntaram isso na caixinha, né? Elias, o que, que você faz quando você tá perdido na vida? Qual livro que eu leio? Foi essa pergunta. Qual livro que eu leio quando eu tô perdido na vida? Eu pensei em vários livros que poderiam ajudar, mas a resposta que eu dei foi, cara, entre em movimento. Legal. Como? Elias, como é que eu entro em movimento de um jeito sábio? Quais são as. Eu olho para mim e vejo, cara, quais são as habilidades que eu tenho? Ah, eu não sou bom em nada. Cara, em alguma coisinha. Isso é bom. É aquilo. Cê, por exemplo, você não precisa ajudar a pessoa a viralizar um vídeo, a construir uma audiência de 10 milhões de seguidores, igual o Renato tem hoje. Você consegue ajudar alguém a gravar o primeiro vídeo? É isso. Seja útil. Pega aquelas habilidades, e não só isso, por exemplo. Às vezes você é músico, você é professor. Você consegue ajudar alguém a tocar a primeira música no violão? Você consegue ajudar alguém a fazer um treino da forma certa? Você consegue ajudar alguém a fazer o primeiro investimento na bolsa de valores? Ou investir em dólar? Essas microtransformações. E entre em movimento nisso. Nessa sua habilidade que você tem, pense em como você pode ser útil e servir as pessoas. Perfeito. Oportunidades vão aparecer. Com certeza. Vão aparecer. Ah, até um amigo nosso, Felipe do João lá, moreno. Sei. Ele começou a treinar e treinar bem, tá ligado? Daí ele postou... Treinar assim, o quê? Treinar musculação. Ele treinar p... bem? Não, faz consistente. Ah, tá. Consistente. Não, desculpa, Felipe. Mas não, parece, <laughs> não parece que você treina bem tá ligado? Mas ele tá um bom tempo treinando e postando todos os dias lá. Ah, é? É, mano. Tá. Acho que eu não tô... Eu tô seguindo ele. Bem constante, assim. Pô, oh, não te sigo, não hein, cara. Eu vou, eu vou... Me passa o Instagram dele <laughs> pra eu ser velho. É. Mas eu tenho certeza que tem pessoas chegando nele já, pedindo ajuda. Mesmo que seja uma dica. Sim. Só por ele estar em movimento e mostrar que ele tá em movimento. Ele não tá fazendo o que o João fazia, né? Do que? Pra quem não sabe, uma piada interna o João. <laughs> Ele falou, o João trabalhava com a gente, né? Gente boa, foi meu padrinho de casamento. Grande homem, da verdade. Grande homem. Tem alguma coisas da ilusão também, né? Mas aí ele chegou e começou a falar: não, agora eu vou acordar todos os dias às 5 da manhã. E se eu não acordar, pode me cobrar que eu vou te dar 50 reais. Nossa. Ele falhou no segundo dia. Nossa. <laughs> ele acordou um no outro ele já sumiu. Eu já lembrei do biriri já. Aí o biriri foi cobrar os 50. <laughs> e o João não pagou até hoje, né? Ele é. falou que doa para uma instituição de caridade. <laughs> É, Andrei, meu o meu dinheiro você <laughs> doou o meu dinheiro <laughs> que, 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 que engraçado é. mas eu acho que mesmo que você não saiba nada de marketing tal mesmo que você acha que não tem nada para ajudar em alguma pessoa nada para agregar que você não ah eu não sou expert em nada tenho certeza que alguma coisa você faz bem que a, a pessoa alguém gostaria de aprender com você aquilo sim tenho certeza absoluta e o simples fato de você estar tá em movimento já te traz pessoas que querem aprender algo com você. Então, é, mesmo que você não tenha uma audiência muito grande, mesmo que você não tenha dinheiro para investir em tráfego Pago, não tenha conhecimento técnico para isso, você consegue estar tá ali em movimento e fazer uma venda de alguma coisa sua. Legal. Vamos dar uma última possibilidade para o pessoal, Bora. que é o modelo que a gente tem. O que, que é isso? Eu e o Gui somos coprodutores. Sim. O Gui, ele tá por trás das câmeras no projetor opção de seguidores. E eu estou à frente das câmeras. E ele tá lá. Muitas vezes você que tá vendo esse vídeo não quer aparecer na internet. Você poderia, por exemplo... Cara, com certeza você conhece alguém. Um primo, um amigo, um colega da faculdade, um cara da academia do seu bairro, um vizinho, um parente. Cara, você conhece alguém que se destaque em alguma coisa e que gostaria de entrar na internet. Mas que não sabe como. E você que está vendo aqui, talvez você seja aquele cara que vai sentar a bunda na frente do computador e aprender a parte, não vou dizer chata, mas a parte que muitas pessoas não querem aprender. Sim. Então, por exemplo, você tem lá o personal treino da sua academia, um amigo seu, ou um amigo de treino que você fala: mano, esse cara manja muito de treino. Cara, você poderia estar tá por trás das câmeras fazendo o marketing, fazendo, aprendendo, se desenvolvendo. E esse cara está à frente das câmeras e vocês constroem um negócio juntos, sem perfeito. precisar fazer um PLR, sem precisar fazer nada disso, e criando uma coisa muito mais sólida, criando um produtos de valor, que você vai conseguir trabalhar 10 anos com esse projeto, não fazer uma oferta até ela parar de vender e ter que correr atrás do próprio rabo de novo. Concordo, perfeito. O que você daria de dica para quem quer começar numa coprodução hoje, que pela sua experiência comigo, nos projetos... Tá. Você já foi co-produtor de outros projetos? Não é? Já. Você, você lançou outras pessoas antes de me conhecer? Sim, sim, sim. Perfeito. E foi o, o, o meu ponto ali para começar a ser co de outras pessoas, foi estar em movimento. Eu conheci o Tato no não Eu estava falando com o Tato ontem. Da Hoje hora. o Tato está coordenando a Olimpo, que é a mentoria acho que do Endo, né? Carvalho. É, exato. E ele me chamou para palestrar lá do... Da hora. Do Erupção, da ensinar hora. o pessoal a construir audiência. Não, tá até monstro. Gente boa, né? Gente boníssima. Inclusive, ele foi o cara que começou a falar de, de Deus, Deus pra assim, para mim. Cara, foi muito legal. Em 2017, eu conheci ele num evento de marketing digital. E então, ele... pela... o primeiro movimento que você fez foi ir em um evento de marketing digital. É, exato. Beleza. Esse foi o primeiro grande movimento. Fui então, eu. Já é uma dica. Sim, total. Cara, muitas coisas aconteceram na minha vida e muitas portas foram abertas. Por pessoas que eu conheci. Tipo, todas as grandes portas que eu entrei assim, que Deus abriu na minha vida, foi através de outras pessoas. Nunca foi sozinho. Sozinho é muito difícil. Então isso é uma dica pra você. Às vezes você fala, putz, tô sozinho aqui, é... sei lá, vou ficar focado no meu, vou me trancar no quarto. Eu já fui esse cara que me trancou no quarto também. No meu ciclo social ele não tinha gente. Nossa, eu sofri pressão de tudo quanto é lado, de família, família de namorado, tal, tal, tal. Então, quando você tá sozinho, é muito difícil. Mas quando você tá com alguém... Primeiro que isso te incentiva... E segundo que grandes portas podem ser abertas... Através da vida dessa pessoa... Então... Eu, eu fui num evento com um amigo meu na época... O Wellington... E lá a gente conheceu o Tato... E o Tato ele conheceu o baterista do Thiaguinho... E ele já tinha lançado ele... O, o Fabinho Viotto na época... E aí a gente fez uma... Parceria lá... E lançamos de novo o... O Fabinho Viotto, baterista do Thiaguinho... Nisso... O, o resultado foi interessante na época, né? Foi, foi legal. É, o Fabinho acabou comentando com o Levi de Paulo, que é filho do Netinho, é, também na época percussionista do Tiaguinho. A gente lançou ele. Depois disso, veio o Cleverson Silva, que era baterista da Ivete Sangalo. Caraca. Na época do The Voice também. É, e, cara, a gente conversou com o pianista do Roberto Carlos para lançar. A gente, cara, foi, foram muitas coisas abertas, muitas portas abertas através da vida de um. Cara em específico, assim, sabe? Então, foi o primeiro ponto, e aí muitas coisas aconteceram. Caramba, e você do zero já tava lançando pessoas que tinham autoridade talvez até audiência. Exatamente. E eles tinham audiência já, e isso pra gente era interessante, porque os resultados que a gente fazia na época não eram nem investindo em tráfego pago, era com orgânico que eles já tinham. Então, pra audiência que eles já tinham, a gente não sabia. Como crescer nas redes sociais e tal. Só que por eles serem ali. É... Já terem um público. Já terem um público, já serem uma figura pública, né? Tinha muita gente que se interessava pelo assunto que eles queriam lá. E a gente acabava lançando eles. Então, é, isso é uma dica para você. Mesmo se você não tiver dinheiro e tal, uma coisa que é muito importante. Mesmo que você não tenha grana para investir em tráfego pago e tal, tal, tal. É muito importante que você invista em conhecimento. Seja um livro, que é mais barato. Seja vídeos gratuitos no YouTube, cara, você precisa estar tá em movimento de alguma forma, mesmo que seja você catar a ferramenta, clicar em todos os botões e aprender na marra, mesmo sem investir, você precisa fuçar, você precisa aprender. Porque, tipo, você vai fazer uma coprodução hoje. Beleza. Como você vai gerar resultado para cara se você não, não sabe nem o, o, o mínimo do mínimo do mínimo? Sim. Então você precisa ter conhecimento, você precisa investir em conhecimento. Então, isso é uma coisa extremamente importante na hora de você ir resolver. Porque quando você faz uma coprodução, você resolve um problema de um cara. Tipo, você. Você não tem o mesmo perfil que eu. Sim. E eu não tenho o mesmo perfil que você. Então, é uma parceria que se completa, que Sim. se complementa. Então, quando você vai fechar uma coprodução, isso é importante. Você precisa complementar algo que esse cara não quer fazer ou ele não sabe fazer. Eu estava ontem no podcast do Papo Mil Grau. E o pessoal tava me falando... Cara, eu treinei ele para ficar exatamente igual eu... Mas hoje a gente faz a mesma coisa... <laughs> e eles são sós... Só, ele falou... Cara, agora um precisa ficar bom em uma coisa... E o outro nem em outra... Porque... Para complementar... Sim... Exato... Então, uma coisa... Uma ideia para você fechar uma coprodução... É você resolver o problema que esse cara tá tendo nesse momento... Então... Se é mais bastidor, por exemplo... Cara... É... Eu vou estudar... Vou aprender do, do técnico dos bastidores... Eu vou pegar alguém que tem um perfil que aparece mais e vou ajudar esse cara a fazer mais dinheiro. Ou, sei lá, eu sou um cara, você é um cara que é mais rosto, é mais, é mais experto, quer aparecer mais, só que você não tem o conhecimento técnico. Vai lá e procura um cara que vai te ajudar com essa parte de bastidor. Isso é, é importante. Então, ele se especializar em alguma coisa e mandar bala. Exato. Ó, vou dar um presente aqui para vocês. Uma das habilidades que você pode desenvolver, por exemplo, vou entrar numa coprodução. Pegou lá o cara da sua academia, o seu professor de música, o seu primo que é bom investimento, não sei. Construir uma audiência com ele já vai te permitir fazer as primeiras vendas sem precisar investir em tráfego pago. O que é que você precisa entender para construir uma audiência, uma audiência qualificada que compra de você, que é engajada com você? Tem alguns pilares. Primeiro, chamar a atenção, uhum. criar conteúdos notáveis, definir um núcleo de influência. Tudo isso eu ensino no Erupção de Seguidores. Uhum. É o produto que eu rodo com o Gui uhum. e a gente roda com tráfego pago. Como a gente está aqui no VerdadeCast, a gente não tem esse custo de tráfego pago, embora a gente tenha outros custos. Mas eu vou dar um presente aqui. Eu vou tirar 100 reais da Erupção de ah, presente para você que chegou até o final desse vídeo. Porque eu não falei isso no começo, mas veio agora essa ideia. Vou tirar 100 reais, que seria um preço para fazer uma animal, venda, talvez. animal, animal. Então vou deixar o link aqui na descrição para você que chegou no final desse episódio do VerdadeCast. Eu não vou ficar fazendo isso porque, cara, já tá barato, né? O, com certeza. Pelo resultado que entrega. Então é uma habilidade que você vai desenvolver para trabalhar com outras pessoas. Para, cara, eu vou lançar um primo meu, um amigo meu, alguém, eu vou construir uma audiência, eu vou trabalhar no Instagram dele, vou construir uma audiência. Cara, o método cada vez está funcionando mais. A gente tá com os casos bizarros. A gente está o caso da erupção. 700 mil seguidores em um mês e meio de trabalho Nossa. no orgânico. 700 mil seguidores. Você tá maluco. 700 mil seguidores. E o Lamartini, quanto que teve mesmo? O Lamartini é um cliente da mentoria e ele tava com 900 mil seguidores. Ele tava numa fase que ele tava ganhando ali 700 seguidores por dia. Lamartini Pozzella, o pastor Lamartine Pozzella, né? Ele já tinha uma audiência ali de 900 mil. Mas ele não estava crescendo numa velocidade tão acelerada. Em quatro meses a gente levou para 2,6 milhões Nossa o Senhor. perfil do Instagram dele com um o nem, nem sabia que estava com tudo isso já. 2,6. Hoje, né? É que assim esse episódio provavelmente vai sair depois de um tempo. Talvez você entrar no Instagram dele quando saiu o episódio, é, vai estar tá com mais. Mas Nossa. foi um case assim bem, bem legal em quatro meses. Então funciona muito porque as mídias hoje estão desenhadas para isso. Então eu vou deixar o link aqui para você, é uma forma de você se especializar e é um valor acessível que você pode parcelar em 12 vezes de Massa demais. 20 reais, sei lá, eu tô por louco. aí. E eu vou dar um, um presente também para você. Você tem um presente? Eu tenho um presente. Se você pegar esse presentão do, do Lilizinho aqui, se você não sabe chama ele de Li, ou Lilizinho. Que apelido. Hein? Eu vou dar um bônus para você também. Então você vai ter ali um treinamento meu de Facebook Ads caso você queira aprender sobre anúncios. Caramba, na faixa? Na faixa, pai. Se comprar o Erupção com esse presentinho, recebe o bônus, o curso de anúncios no Facebook Ads. Pô, Então, linkão aí. Galera, se inscrevam aqui no canal. A gente falou de vários termos aqui. A gente falou, por exemplo, de VSL. Eu tô recebendo outro convidado aqui hoje pra gente gravar um episódio de VSL, que ele é especialista, foi aluno meu do Texto que Vendem. E hoje o cara escreve, cara, muitos... O cara escreve quatro VSLs por mês. Né? Nossa! E ele já fez VSLs. E não é só faturamento que a gente leva em conta, porque a gente... É, o que mais me motivou a chamar ele aqui não foram os resultados, foi o, os princípios dele. Porque não. ele é um cara que não mente em VSL, que pega projetos bons. Então... E ele já faturou em, em um VSL só, mais de sete dígitos em dólar. Nossa Senhora! numa Bravo. oferta em dólar. Então ele... Cara, ele ficou muito bom. Se especializou nisso. E ele vai, vai participar de um episódio aqui. Então se inscreve aqui no Verdade VerdadeCast, certo? Qual que é o seu Instagram? O Instagram é gui.sucena. gui.sucena, Espero que você tenha gostado de mais um VerdadeCast. E no próximo episódio estaremos aqui em busca de uma nova verdade.